Voltei, pessoal, vamos lá. 23ª rodada do Campeonato Australiano. Central Coast vai jogar em casa. Lembrando que o Rui se machucou. O Sim vai jogar no lugar dele. Tudo quase pronto por aqui. Eu estou ao lado do eterno craque de tantos times do Brasil, de times da Itália. Alô, Caio Ribeiro. Para mim é sempre um prazer trabalhar ao lado desse meu grande amigo, Thiago Leifert. Chris Mumpo conduzirá o jogo de hoje como árbitro principal. Começar o primeiro tempo, 23ª rodada do Campeonato Australiano. Fechando a bola, o Central Coast, que está na 23ª rodada pela temporada ainda. O Central Coast está no lugar do meio. Baixo do corpo. Na frente aqui. Conduzindo a bola para o Hulk. A guerra já do Hulk. Camisa 2. A cabeça bate tanto. Por isso que está no cabelo. Bem. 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 Recebeu e já passou de volta. Lá no quarto fim. Solta a bola, meu querido. Não prende, não. Já partiu para cima. Já partiu para cima. Fez um cruzamento. Saiu do gol e deu um soco na bola, veio. Está dando para fazer um gol de longe, bateu e jogou direto para fora. Tocou a bomba, quase que foi o primeiro gol do Campo. Bola passando do lado, passou nas mãos. Olha só no replay, quase.
O Central Ponte abre o placar. 0 a 0. Escolha de cabeça ali. O time do Central Ponte. Que vai ficando com a bola. 5 minutos do primeiro tempo. 0 a 0. O Senado australiano. Ao fim. Hutchinson. Toca a bola. A jogada vai pintando por aqui. Bateu de novo e jogou direto pra fora. Hoje tá bom já no Central Coach. Primeira, camisa 13, quase faz o gol. Brilhante. Perdeu a bola no brilhante. É o Flores. Acabado o jogo, ficou por 5. Fez o cruzamento, saiu do bom goleiro. Solta a bola. Falta o tiro. Tentou rolar pedindo. Passou essa falta ali pro time adversário. Acertou o ar. Parei ele, mas não poderia marcar. Falta. Nem foi perdido, foi falta. Fica a parte ali. A marcação não chega, ele vai avançando. O time adversário. Atenção, que foi errado. Espinho. Chutou pra frente. Acabou ficando errado. Deixa ele levar a bola pra fazer o gol. Chegada firme da marcação. Chegar mais pra o gol. Não, tem jogador dando opção no meio. Do lateral. Passando com 0 a 0. 49 pontos. Era um cruzamento pela defesa. O tempo de bola da defesa foi perfeito. Aí Flores. Tocou pra Duque. Tocou pra Flores. Que bolão, mas vamos ver. De volta no goleiro, mas não flui. Aperta a saída de bola, o time está pronto. Explorando de cabeça. Mas um time adversário, visitante. Só tocou no sim. Recuperou sim. Alugado camisa 2. Aí Duque. Belíssimo bote no meio de campo. Desarme. Pela bola, recuperou de novo. Volta de novo. O time adversário a bola. Já fez o lançamento, tá valendo. Ele até tentou segurar a corrida para não ficar impedido, perdeu o tempo do lance. Não lembro do time adversário. 23ª rodada. 0 a 0. Empatando aí o seu próprio time em casa. Pegou duas falhas de casa. Agora empatando em casa em 0 a 0. Falta a bola, você trocou o último. Meio. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Tentou tocar pedindo, mas não voa. Olha aí, deu certo. Bibini roubou a bola, teve um fundamento de cabeça. Bola bateu na zaga. Escanteio, levanta o primeiro tempo, bota a pressão, você trocou, que é a vitória. Lá vem ela. Deixa eu ver o rebote do lance. Vai daí mesmo, bateu em cima da zaga do volante. A gente pegou ali um meio. Aí tocou com a Ibini. Os companheiros chegaram ali para dar opção. Pode ser agora, Tanto. Tô sem jeito para bater ali. A gente pegou a bola agora há pouco. Sim. O companheiro 14, se desmarca. Sim. Tem que passar logo a bola. Ela tá uma base de titular. Vamos ver. Ibini. Trocou para a dupla. Duque marcado. Ele levou da marcação. Bateu. Gol do Central Ponte. Duque
tempo. Ele estende toda a marcação. Escoltou a bomba no cantinho. 1-0 Central Coast está na frente. Uff, atireiro do time. Matador. Fez o gol. Falta aí pro time adversário bater. Lá vem ela, bola na área. Pegou a defesa do Central Coast. Já botou na frente. O Hudson tem companheiro se movimentando para receber a bola. Tá vindo de novo. Ficou nas costas do jogador do time adversário. Retorno, recuperou a bola. A bola vai indo de pé em pé. Outro de novo. Tocou, foi vivo. E perde a bola. Cruzamento com a sua. Ele mesmo fez um cruzamento na área, tirou a defesa. Tomou para a bola de bater, bateu em cima da zaga, ele vai fora. Não tem mais rebote. Subiu a bandeirinha, teve coragem. Foi pedido ali. Lance difícil, perigoso. O jogador do Central Coast. Vai ganhar de 1-0 contra o Fluminense aos 24 minutos do primeiro tempo. Artilheiro do time. Essa temporada do Campeonato Australiano, a primeira temporada. Fini. Fez o cruzamento! Gol do Central Coast! Thiago, ele teve liberdade para cabecear e não perdeu a chance. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Central contra os 29 minutos do primeiro tempo, aumenta a vantagem e pode vir mais. Faltando um bom time adversário, mas está complicado. O brilhante. Ficou com ele na ponta. Bill Neville. Fez um cruzamento, tira dali a defesa do Central Coast. Olha só o contra-ataque. Perdeu. Ainda a bola no corpo do Flores. Usa o corpo para evitar o desarme. Perdeu a bola do Flores. Deu bote na hora certa. Flores, pode ser agora, Flores. Pode ser agora, Flores. Defende o goleiro contra o escanteio. Se o goleiro não pega, é furar a rede. Vai ser o terceiro do Central Coast. 2-0, líder do campeonato. Pode ser, vai bater o poder sim. Lá vem ela. Olha a sobra. Hudson! Bateu fraquinho. Foi uma bomba. E eu vi essa bola lá dentro. O time adversário pega a bola. Anderson. Meio. Aí tocou com o Ibini. Acabou o Central Coast. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Soltou no gol. Segundo gol do Central Coast. Faz um 2-0 aos 29 minutos. Passe horrível, mandou pela lateral. Controle do jogo aí, o Central Coast vai ganhando. Parece uma vitória aí do seu currículo de vitórias. Vai virada. Bibini. Tocou para Hudson. Combateu! Escanteio! Pegou na veia! Fantástico, o último toque da defesa é esse escanteio. Lá vem ela! Vem na sobra, bateu em cima da vaga. O Camilo Zefete. Impressa ainda o Central Coast. Tem um jogo para um lado para o lado. Nenhum. Está segurado ali. Olha o gol aqui. O companheiro tenta se desmarcar. Cruzou. Fez um cruzamento. Agora defendeu o goleiro. Perdendo o lance, ainda bem que o goleiro estava ligado. Ele tocou com o Flores. O goleiro defendeu. Só está sentar o ponte.
dominando o jogo dentro de casa. E a torcida faz a festa. Jogando muito bem aqui em cima. Se essa bola passa, o perigo é enorme. Aí sim. Um pouco na frente. Aqui com o Flores. Tocou o lançamento perfeito com o Fribinho. Ele ficou a saída de bola. Encostou o meio. Deu um bala ali com o Fribinho sem bola. Aí fica aqui na ponta passando. Espera o melhor momento para dar o bote. Tocou no cima que agora fez um cruzamento. Aparece bem a defesa ali, pra cortar o cruzamento. Pegar a bola. Veio de novo. Tocou. Tá vindo o 17. O volante protege a bola. 44 minutos. Aí chegando para o final. 2 minutos de acréscimo. Tem que acertar o corte. Evita a saída de bola. Tem companheiro tentando fugir da marcação. 2 minutos de acréscimo. 2-0 acertar o corte. Ganhando mais uma. Vai em casa. Flores. Flores. O ataque vai saindo. Flores. A é boa. Ele apertou, mas perdeu a bola. Ele recuperou, você está um pouco de novo. Sim. Levou a bola. Tocou para a Rand. Não sei se ele vai vir para sair. Mas mais incrível. Festa da torcida do seu propósito. Bateu, jogou longe do gol. Jogou pra fora. Termina o primeiro tempo. 2-0 seu propósito vai ganhar. Thiago, em um clássico assim pode acontecer de tudo. Mas a tendência é que esse resultado se mantenha. No primeiro tempo. Aos 8 minutos jogou pra fora. Aí ele se livrou da marcação. Bateu lá no cantinho, não deu para o goleiro pegar, fazendo 1-0 aos 24 minutos. Aí, cruzamento de Vini, de cabeça, 2-0. Caminho 17. Virou aos 29 minutos do primeiro tempo. Bem, vamos para o segundo tempo. Por enquanto, o Santos Monte que vai ganhando de 2-0. Jogando em casa nessa 23ª rodada. Bem, sem finalizações. Vamos tentar a posse de bola. Vamos ver aqui onde está a posse de bola. Ali, ó. 65% do Central Coach contra 35% do time adversário. Vamos lá, segundo tempo. Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. No segundo tempo. 3-0, Central Coach. Falta marcada. Falta logo no terceiro. Ganhando aí mais uma, esses 3 pontos. Está de olho no título do Campeonato Australiano da primeira temporada. Olha o sim! Olha o sim! Bateu o jogo direto para fora. O goleiro só olhou o Caio. E a gente costuma dizer que ele pegou na orelha da bola, Thiagão. Tá bom, tá tentando o gol. Pega a bola. Quem for mais forte vai levar. Ele se livrou da bola. Apresentação para o adversário. Valeu. Pode vir cruzamento na área aí, ó. Pode vir cruzamento e Vini dominou. Bateu em cima da defesa. Não brincou em cima. Perdeu a chance de fazer o terceiro. Está por tratar de um adversário, mas. Marcação ficou ali, ó. Apertando. Então, bola atrás. Segundo lançamento. Ali acabou tocando errado. O Hanson. Tá tudo pra fazer aquele golaço que ele fez na. Tenta se desmarcar. Na pré-temporada. Tá ali mesmo. Aí, o que vai jogar? De graça, o time adversário
Errou completamente o passe, mandou pela lateral. 2-0, campeonato australiano. Em breve, vem aí, top 10. Os 10 gols mais bonitos do canal para o Futebol Clube. Continua ali, bom volante. Tentou passar no meio de tudo, mas não conseguiu. Pegar a bola. Vem de novo. Já limpou. Se deixar, ele bate com o gol. Forte. Ela ficou. Tem que achar que chegou na hora. Recuperou a bola, tentou o ponte. Duque. Encostou aqui meio. E vem de novo. Atenção, ele perdeu o controle. Invadiu a área, bateu pra fora! Pegou de raspão na bola, não fez. Olha só que gostaria. Ele se livrou da marcação, bateu no cantinho a bola pra essa fora. A situação do time da casa tá valendo ingresso. Quase que faz o time tem um campo muito ponto. Bem armado, Thiago. Tem o dedo do técnico nisso. Deu uma girada ali. Aí quando ele perdeu o controle da bola, mas recuperou, mas foi bater, mas foi pra fora. Olha aí, ó, o Vini. Saiu 1-2. Entrada limpa, ele fica com a bola na defesa. O Vini. Abriu um toque para Pisa. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. Pensa, tá um pouco. Toda a casa está vendo recuperar a bola. Anderson. A bola central para o que vai dentro de 2-0. 70 minutos. Hutchinson. O jogo já começa a ficar com um clima diferente. Sim. A caça vai em cima dele. Botou na frente para o Ibiri. Bateu, perdeu! Salvo o goleiro. Do time adversário. Flores tocou com a camisa 17, bateu, defendeu de novo o goleiro. Defesa do goleiro. Fez um cruzamento na área, tira a defesa. Aí Flores bateu pra firme, foi de graça para o goleiro defender. 63 minutos. É tudo de graça agora para o goleiro central fazer a defesa. 3-0, poxa, perder dois gols seguidos. É brincadeira não, gente. Hutchinson. Dois em cima dele. Lateral que você trocou de bater. Impressa, você tá querendo fazer mais um gol. Aí se jogou aqui na ponta do meio. Virou o jogo. O Ibim pra aparecer, não apareceu. Aí viu o Anderson. Olha só. 17. Postou sim. O goleiro tenta se desmarcar. Aparece aqui. Tem um. Tocou. Tá valendo. Quase. Quase. Tá certo. Passa ali. A jogada. Guilherme Pedro. Ver o visitante tentando fazer um golzinho aí. 79 minutos para mexer o central coach. Bola saiu. É tiro de meta. Fechou o técnico do central coach. Proposta. Cássio aí. Atacante. 23ª rodada. 2-0. Vai mexer o centro coach, vai fazer as três alterações. Três alterações de uma vez. O técnico mexe com vontade no time.
Lançamento. Graça. Aparece o goleiro para defender. Quase na topo. Esquina. Vivendo um bom momento agora, dentro dessa partida. O lugar. O corpo para evitar o desarme. É falta. Camisa 2. Intensa que o Jusão marcou a falta. Thiago, acho até que alguns árbitros deixariam passar, mas esse decidiu marcar a falta. Hutchinson. Se tocar bem a bola, vai ser perigoso. Atenção, sim, bateu na trave, gol! Conseguiu resvalar na bola, mas totalmente sem direção. Perfeito, foi um dos 3-0 Central Coach. Flores. Hutchinson. Fazendo uma bela campanha Central Coach nessa primeira temporada. Sim. Flores de novo. Voltou na frente, tá valendo. Aí sim, entrou na área. Golou! Olha o gol! Tem até zagueirão na área, hein? Rapaz, olha. Defendendo a bola para escanteio. Uma substituição dupla por aqui. Vai mexer no time adversário. Vai perder 3-0, 80 minutos. Lá vem ela, bola cheia de efeito! Fora, mas valeu o esforço. Ele se esticou. Jogou para fora o Hutchinson. Mas não pegou em cheio na bola, não. Aí, depois de cruzamento, era para guardar a bola na caixinha. Acabou saindo por cima. No replay, ficou claro que ele pegou embaixo da bola, Thiagão. Por isso que ela saiu sem direção e acabou indo para cima. Dramático com o visitante. Olha o gol que você tropou de dentro de casa. Olha o Duque. Mas que ele pegou a bola. Marcação forte mesmo com o seu tropou. Dá espaço para o adversário criar uma jogada. Bosna. Tem essa bola aí, Bosna. Chutou de qualquer jeito, Bosna. Já deu certo. Mais um jogador. O grupo não prestou atenção na jogada. Tinha o zagueiro no meio do caminho. Aí sim, mano. Pouco tempo que tocou na bola. É Flores. Perdeu a bola. O Vini recuperou de novo. O Vini vai levando. Perdeu a bola de novo. Bola com a defesa agora. Recuperou o Vini. Perdeu de novo.
Jorge. Mas tem que passar bem para dar com a bola. Fez o lançamento. Bosna chegou primeiro do atacante. Então chutou para frente. Quer saber a brincadeira? Para tocar pro Ivini, mas não deu certo. Chegou firme a defesa. Começa tudo de novo com o goleiro. Vai levando a bola, isso é perigoso. Vai começar de novo. Chegou rasgando aqui. O outro chutou para frente. É o outro daí, ó. Pela defesa. Passou lado pro lado. Tem muito repete. Sim. Costa Lima, Cáceres. Aí aparece um meio. O companheiro tá tentando se desmarcar. Tá fazendo um pela bola. Tocou para si de novo. Voltou na jogada. E vai dando essa vitória por 3-0 no Central Coach. O time vai fazendo a bola rodar. Boa Veio. Troca de passes. Cara. Tocou. Vai, joga com muita vai bater com o gol. De calca. O meio de novo. Hutchinson. Bate. E o jogo direto para fora. E termina. Vitória do Central Coach. 3-0. Ah, o Ribeiro, um placar que não é comum para um clássico como esse aí. Sim. Pois é, Thiagão, vai ser crise pro técnico brasileiro. Os primeiros jogadores, que vem da frente, o Ribeiro de casa, Thiago Leifert e Caio Ribeiro se despedem por aqui. Beijo a todos e tchau! Para cumprimentar a torcida. A 23ª rodada. O Flores, camisa 18. Jogadores de claro que não ia sair satisfeito com essa derrota. Bem, vamos ver os lances desse jogo, os cumprimentos aí do jogador do Central Coach que saiu de campo. O lance desse jogo aí está na 23ª rodada. Aí, aos 24 minutos, o gol do Duque, lá no cantinho fazendo 1-0. Aos 29, cruzamento 2-0 Central Ponte. Aí depois, 3-0 o Pirinho no rebote. Essa jogada aí quase que sai 4 gols Central Ponte. Bem, vamos ver como é que está a classificação do Campeonato Australiano, 23ª rodada. Vamos ver. O calendário aqui. Vamos ver quem vai vir. Os jogadores estão correndo atrás. O Ponte. Claro que não são todos que vão vir. A imprensa vai enfrentar o Vitória. A 24ª rodada. Vamos ver a classificação. Central Coach está unida para o campeonato com 51 pontos. Vitória é o vice-líder, está com 43 pontos. Adelaide é o terceiro colocado com 42. E quarto colocado está o Brisbane com 41. E o quinto colocado está com 40 pontos. E o Sidney está com 30 pontos. Está o sexto colocado. Bem, daqui a pouco eu volto com a 24ª rodada do Campeonato Australiano. Tchau, pessoal!